As partículas radioativas atuam como núcleos de condensação, em torno dos quais as gotículas de água se condensam para formar nuvens. À medida que as nuvens se desenvolvem, as gotículas de água contendo material radioativo se tornam mais pesadas e caem para a superfície da Terra junto com a chuva, contaminando assim o solo, corpos d'água e superfícies expostas, introduzindo material radioativo no ambiente. A presença de material radioativo na chuva representa riscos significativos à saúde humana e ao meio ambiente, devido à exposição à radiação ionizante.